palavras na mesma frase. O meu também é Asus, que eu comprei agora. É, sério. É. Também é mais barato. Não. Por acaso estava em promoção. Mas são carotes. Isto vem com FreeSync. Ah, agora não interessa. Pois não, agora não interessa. Não interessa o quê? É aquela cena. Foda-se. Olha, eu... entrei morrido logo. E agora isto agora tem um. Uma cena para veres quem é que matou. Já devia ter desde o início, não é? Mas também com um cara passa logo rápido. Vai para em cima! Fala, mataste-o? Uhum. Sim. Nossa, se caralho! Jesus, meu! Mas estes gajos estão a ver pelas paredes ou quê? Ui, tens um gajo mesmo ao lado. Morri. Não sei, isto não é jogo ou coisa. Nada à boa sorte. Nós temos 3 tanques e estamos fartos de morrer, meu. Foda-se. Amigo. Foda-se, você é gordo. Passa na janela. É, tá, tá outro. Está a fazer res, está a fazer res. Está no canto, a coisa. Mata, manda granada. Lá para dentro, de fora, coisa. Rockets. Ô, Graham, vai tipo dando as ordens, que é para a gente ganhar pontos. Vai ficar. Joga Sam, foda os gajos. Vai dando as ordens, que é para ganhar pontos. Ah, seu ui, cara, eu não sei como é que se dá. O quê? Como é que dá ordens? Quê? Foda-se, estou farto de morrer, meu. Foda-se. Caralho. Onde é que está aí o gajo? Que modo de jogo, foda-se, sério. Não muda, se não conseguires, muda o líder. Só abris os frentes e. Ou ir à squad. Está fodido este modo, meu. Fogo. Dizes que é no key? No sim. Key? Quá. E no, na cena de baixo que diz assim request order, não estou a dar-te outra coisa qualquer. É, tem um símbolo. Que mantens? Que é para quê? Oi? É que anda aí. E apontas para a bandeira? Ah não, não é preciso apontar. Lá não, é escolher a escolher. Eu que eu quero ser. Os caras, aguenta, aguenta. Aí gente, dá cover. Bom trabalho. Ah, estou a soro. Não. Foda-se. É, mas eu não os vejo, caralho. Há um gajo à direita, deitado. 2. Ui. Um gajo agora também vê pelas paredes quando morre. Brutal. Aí um à frente. Isto está a correr muito a mal, mano. Foda-se, 2-5, meu. Que ajuda. Trabalhas bem, ó Milo? Foda-se. Tu gostas de segurar no canhão. Não dá é para virar mais. Tu gostas de segurar no canhão. Espetáculo. Entramos, não matamos nada, morremos para caralho e perdemos. Pois, eu não sei como é que se muda esta merda de Team Leader. Escape, agora não dá. Mas quando tivermos no outro coisa, faz escape, squads e selecionas o membro da squad para promover. Special assignment. Só merda.
Saturday night. Na. I love you, baby. Ui! O patrão é líder. Agora é que vai. Ah, agora é que vai pôr. Agora é que vai. Vou-vos mandar todos, mas é trabalhar. Agora é que vai, caralho. Eu tenho que customizar aqui. Não tenho nada. Tu és um gajo ou és uma gaja, um Miller? Não sei, diz-me tu. Não faço ideia. Não é, uma gaja. Capaz. Uma piada. E agora é que vai ser? Agora é que vamos ficar contentes. Está disponível. Opa, foda-se. Isto é um mapa da coisa. Ora! Então que? Da coisa. Da coisa. Já acertei com o Ed. Então não foi Ed, senão o gajo tinha morrido. Não, só um. Esta tem de dar dois. Caralho! Escadas, fui a subir lá para cima. Qual escadas, caralho? Não há escadas para ninguém. Ah, 92, cabrão, não morreu! Morre! Só merda. Vamos! Olha! O que é que está cá em cima? És tu, patrão? Vamos! Para a morte! Costas! Anda, Graham! Corre! Olha, onde é que tu vais? Vou atrás do Graham. Vais-te atirar abaixo. Corre, Graham! Não, acima de destruir gajos, coisas. Filha da mãe, que tal? Acho o cabrão. À esquerda está a lixar. Deixei um à direita. Mata-me o gajo, caralho! Eles também são só 6. Mas só cheira. É da maneira como podem o tanque. Escolhes modo de jogo ao homem, caralho. Eu vou ajudar nisto. Passa tudo. Olha, alguém está com sede? Nenhum. Está aí alguém? Eu pensei que está com vocês aqui no tanque, afinal tá, é outro gajo.
morri com um enemy hit. Caralho, eles não estavam à espera disto. Caralho. Este gajo continua aqui deitado. A zero. Ah, amigo. Está aqui com um queijo. Uma esperança. Não é vida. Está ali um gajo morto a dar aos pés. Está contigo nervoso. Feito. Há ali um gajo parado. Ah, o cabrão mexeu-se. Ah, o cabrão está soro. É que é sempre que abre a porta. Está aberta a porta. Caralho! Já estava um gajo por trás de mim, ó, que é sangue. Não disse, tens medo, e dentro de pano. Foda-se! É que se esta merda arrebenta, eu morro. Foda-se-me outra vez! Onde é que está, caralho? Onde é que corta a mata? Ah, caralho! Aí só óleo! Ai, mãezinha! Grita! Grita! Médico, olha aqui! Obrigado, médico! Deus te paz! Ui! Vou apanhar lá! A carga! Foda-se! É um tanque! Ammo, need ammo, I need ammo. I need reparações, I need repair! Repairs! Se eu mando é com fogais, se quiser. Não, quer reparações! Anda de lata de lixo! Marca o tanque, marca o tanque. Olha ele aqui. Os outros assanham. Tu é que leva. Arder. Já foi. Eu puto, tenho que andar sozinho, caralho.
Já são 8. 8 agora, não há desculpas. Windbank. Já estás orientado. E já foi. Oh. É o ZBV. Espera. O que eu vejo as cenas do dia? Os objetivos? Escape e acho que à direita. Ana! Eu vim para o motor! Escape e aparecer à direita. O que é que se passa? Oi? Quero atender como médico. Preciso de reparações, é? Ou Miller? Eu preciso. Não tenho, claro. É? Oi? Mas foi. O quê? O jacaré. Ah! Aquele que cheira mal de pé. Pois é, já são 11. Um caralho. Estive à tua espera. É capaz. Eu tinha feito download e ainda estavas para aí com meia hora de download para fazer. Isso é o que tu pensas. Estava a ver porno. Ora caralho. Acho que não tens jogadores suficientes. Waiting for players to join. Anda para trás, vamos para o cloud server, bora. Bora. Vamos ver se levas a squad. Kit, não é? É kit? A squad. Kit? Are you sure you want a kit? Kit with squad. Anda squad. Olha, carrei no N. 3-3 aceitaram. 3-3 aceitaram. Deixa eu ver uma coisa primeiro. O Graham foi promovido. Foi? Olha, as especializações não tenho. O que é que isto faz? Ah, Graham! Isto é armor. Olha uma ordem. Stay alive for 90 segundos. Já acho que é fácil. Domination. Domination. Olha, demoras muito. Eu sei, estava a falar, mas já está aqui squad com quest. Aonde? Na escolha. Squad com quest já existe. Bom, agora o próximo deve ser o Rush. 17, caralho. Mas o squad com quest tens que ir a Advent Church. E ir a Game Mode. Assim sendo, deixa eu ver uma merda. As armas se calhar ainda não estão. Vai, segue. Segue para mim. No. Found no server. E temos um tutorial para ver, não sabia. Dizeste não. Eu sei, sou eu. Não vales nada, nunca vês nada, não sabes nada, burro! Isso é bullying.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mapas. Puta, que deram nele o bullying. Opa! Devastation. E não há nenhum servidor com esta merda. Nem este. Nem este. Não há servidores. Acho que nunca joguei neste. Neste quê? Há um mapa que é o FG. Nem sei dizer o nome desta merda. É um F, um J, um E e dois L's. 652. Deve ser novo. Uma armada. Eu gosto de estrear. O aeródromo. Eu gosto de estrear. Aras duas vezes. Olha, é um bocadinho abujado, ó, vitaminas. Moca. 49,9. Muito bem. Profile. 94 horas jogadas. Top class, suporte. 46 vitórias. 46% de vitórias. É uma coisa, o pessoal que tem, por exemplo, na PS4, o jogo, só joga contra o pessoal da PS4, não é? Não, não é cross-platform. Isso? Não é cross. Ah, ok. Pronto, então só joga na PS4. Yeah. Com o pessoal da PS4. O Paragon dava para jogar PS4 PC e há mais um ou outro que dá para fazer isso. Ainda bem que não fazem isso no VF com PC e consolas, senão estavas fodido. Os consolas têm muito mais vantagem por causa do aim assist e esta merda toda. Ah, é? Eu tenho ajuda. Está um gajo aí, ó, Miller. Já vamos verificar a coisa. Estás-me a dizer que é daí que vêm os cheats, é das consolas. Sai, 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 vai! Vai estourar a casa! Uma! É do boca que está nos cornos. Eitado. Vamos para o B? Ainda está gente no A. Ó, patrão, você... Estão gajos... Sim, já vi na outra casa, não é? Andando aí para lá. Eles estão a subir a colina do B para o A. Toda carnada, nunca mais arrebentam, caralho. Já está no mesmo sítio. Não venhas para aqui. Manda a Nate para lá. Já não tenho mais. Caralho, então. Se lá quiseres. Ah, estás aí, cabrão. Anda, anda. Esquece, já fui. Calma, segura. Segura a vida. Não te vás. Ah, foda-se. Agora não consigo subir esta merda. Vamos. Agora, acho consegui. Que aqui à frente tem uma caixa. Oi, cá aqui mais gajos. Oh, dois gajos. Três. Muita gente. Muita gente. Está subido. Facada, não! Ai, caralho! Tu morreste de facada? Não se vende cá disso. Hombres! Passa, hombres! Está de Portugal. É? Ninguém faz a caixa das munições, caralho. Sim, foda-se. Está aqui um gajo deitado! Pois está. Não tinha visto. Aonde, caralho? Ei, há outro. Era outro. Filha da puta. Ainda continua lá. Não, morreu agora. Ai, tão lindo. Olha! Levanta! Levanta e anda, Lázaro. Recover. O recover é fixe, meu. Recover. Olha, depois... Exato. Sam, para trás, cuidado! Rocket! Que é que tomou o gajo? Ai, drilling, drilling, drilling. Foste vingado. Anda! Ai, foda-se! Foda-se! Não tenho amigo.
Foda-se! Não é que os teus amigos morrem, caralho! Tu tens charna! Não tenho amigos. Tenho amigos, não morreram nenhuma. Olha, vamos ao A. O A vai curar. Não. I don't have friends. My friends addicted to cocaine. They smoke day and night. All night goes into the pipe. Oi. Tu não sabes cantar, eh? E tanto gajo ali à frente. Morre tudo lá. Dinamite não foi, caralho. Olha, não morri, está um gajo à direita. A passar, vai lá para cima, até contigo, o Grem. Cuidado. Está aqui um gajo à beira do meu corpo. Em cima do meu corpo. Tal como. Já esta sensação? Não. Não gostas de nada, caralho. Não. As missões. Ah, isso é normal. Não. Ui! Ah, caralho! Estão a ir para o A. Onde eu estou morto? Está aqui um gajo na linha. Está morto? Alguém que me levante, se faz favor. Revive, man, please! E vem ele! Be covered! Thank you, man! Oh, sorry. Coitado. É, tu és sempre a mesma coisa, tu. Levei um homem à morte. My friends addicted to cocaine. They smoke day and night. Foda-se! É, mas filhas da puta acampados, meu. Peraí, não desistas. Eu não desisto, eu nunca desisto. Ah. Olha, nesta zona onde eu estão vários gajos a descer. Olha para cima, tu sobe, não deixas, sobe, caralho. Não deixas, sobe. Sobe. Ah, vais morrer, seu cabrão. Hã? Olha bem. Sexto já aqui, mapa Rotterdam. Não. Aí é descobrido. Mais um break. No mapa Rotterdam, foda-se. É dentro de uma parede. Não. É em cima de umas varandas e só tens uma banda de ir para lá. Uma banda? Gástrica? É com umas varandas, varanda. Sai da frente, caralho! Sai da frente! Sim, sim. Miller, o que é que ele é, o gajo? Quer dizer o quê? Não sou o líder. O Dragon. Também não, é o gajo. É o Dragon. Não, nada, é o gajo. Foda-se. Quer dizer, ele não deu ordens e agora o gajo é o líder. E o gajo trancou e agora o gajo consegue sair. Eu vi cover. Eu vi cover, trancou e o gajo não consegue sair. Escondeu a chave, que eu já andei a aparecer. Está fodido. Eu não os vejo, meu. Puta que pariu, é tudo branco. Foda-se. Mas disse eu, é porque precisas. Ei, está um gajo da nossa equipa já com 22 a 3. Ei, Jesus. Qual é o nosso pelotão? Squad! Não mais fácil na equipa, eu. Pelotão são clãs, caraca. Foda-se. Vocês estão um bocadinho fodidos para nascer. Estás preparado, ou... Estás? Estás mesmo? 5, 4,
3, 2, 1. Ah, caralho! Entra. Entra no manual leis. É. O que vocês estão a fazer aí embaixo? Hã? Eu já morri 6 vezes, meu. Foda-se. Olha, eu sei é que naquele spot hoje o Miller pode não acreditar. Fiz 24-1. Não saí daquela bandeira. Acampada. Acampada também toda a gente faz os scores de maravilha, não é? É no mapa de Rotterdam. Aquela merda ali é uma mina de ouro. Oh, Graham. Seu Ed, faz com o gol de Sport. Hã? Não percebi. Não. Um gajo ele disse de jogar com uma equipa de 8, uns ficam a segurar a bandeira A e outros ficam na B ou na C, ganhamos aquela merda no santinho. Porque só há uma maneira de entrar por ali e é, foda-se, e para descobrir é na caralho. Oh, dentro da casa da caçadeira. Vamos já tratar do assunto. Está à esperinha. Trus, tem alguém! Foda-se, morri. É isso mesmo. Ai, Jesus, atrás! Filha da puta! Oh, meu senhor! Limpa o 3. 7-7. Está a correr muito mal, meu. Anda, médico! Anda, médico! Cheers, Maka! Foda-se, anda fail. Ganda fail. Cover. Foda-se. Eu disse cover, caralho. Oh, oh. Que é que querias que eu apanhasse com as mãos a granada? Sim. Que era aquilo. Já está para apanhar. Atenção. A sério? Acho que sim. Ai. Nunca vi. Foda-se. Cabrão, deitou-se, meu. Puta que pariu. Não, desapareceu. Ui! Ao fundo! Muito ao fundo! Morri. Foda-se, o gajo está lá. Eles estão atrás. E foda-se, à frente, e o caralho. Até o da caçadeira que estava aqui no Foda-se! Ah, puta da porta, fechou-se, meu! Jesus! Atrás. Por trás. Quem vem de baixo? Não, quem vem de cima. Ah. O senhor morreu, viste? Vês? Não, não, ah? Tá, olo! Está ali outro, está ali outro. Ah, caralho! Aí, ó, dragão, estás lá à direita um. Morri, esse matou. Já se foi da esquerda. Sai daqui! Abre a porta rápido! Abre a porta! Sai! Caralho! Ai, estavam 3 lá fora. Suicidei-me. Mas levei um. Está fedido. Está muito fedido. Vamos a ganhar. Até aí. Olha um à frente. Outro. Morto. Segura essa merda. Tem um? O quê? Ixi, shotgun, puta que pariu. Foi pelas costas. Olha, já falaste com ele? Não, eu já falo. Ele ainda não está. Ele está a trabalhar. Vocês lembrem-se, isto é como matar pomos. Bora! Morta aos pomos! Faz assim, um gajo ganha. Tá certo. 8. 18. Faz que maravilha. Outro 28-7. Ih! 31-4 dessa senhora da shot.
um sem outro homem. Vira o sinal da Santa Carracha, vinha uma do... para a minha borracha. Opa, para com essa merda, patrão! Você não tem piada! Você é um homem sem piada! Então, vamos lá dar um mapa, agora já não está a dar o mapa. Para requerdão, cara. Quer dizer, levar uma paída que tu queres. Vamos de Medi. Medi! Lá é fixe. Canito. Só terminado. I love you, baby. Para de nascer aqui, cabrões. Foda-se. Olha, eu nasci em cima do móvel. Coordenadas, indicações. Vamos à espera. Próximo. Vamos para a morte. Vamos fazer AC. Vamos fazer AC. Ar-condicionado. AC. Ar-condicionado? Aham. Uhum. Tá ok. Aqui tudo. Onde eu morri. Também vais sozinho. A variar, caralho. O outro rapaz é o Gren, né? Gren. Não, o Grim. Grim. É Grem. Gruma. Grim. Grem. Gruma. Foda-se. Gru. Grim. Grim. Gru. É o Gru. Falem-se os dois. Como é que. É o Gru. Que rapaz. Gru. Grem. Gru. Grem. Gru. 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 Veja, vocês já mataram esse ou não? Ele não é o Grêmio, ele é 1, 2, 3, 4, 5. Foda-se. Vamos lá, bro. Você não os vejo, meu. Foda-se. Estou a ver vegetação, vegetação, vegetação. Não desistam! Eu estou aqui para fechar o lar todos, caralho. Vai, levanta! Olha, mas alguém pediu alguma coisa, eu não queria, sabes? Querias, mas agora olha, fodeste? Se fodeu! Estava também ali no meio das fogos. Ah! Foda-se! E tu queres? Ui, tarde! Quero, bastante! Ui, esquece! Está atrás do muro o gajo! Eu já estou a arder e tudo! Atrás do muro! Eu avisei que ele estava a passar aos muros. Não sabia de que lado é que era. Ai, eu tenho um gajo. Ah! Espetáculo! Ah, então não levanto. Foda-se, fiquei preso. Droga. Está atrás. Matei um, morri! Matei um, morri! Há mais? Há mais dois, há mais dois. Ah, agora que está a fumo ninguém levanta. Ai, caralho. Gira de yoga, Sam. Cega. Ou então não. Está do outro lado, morto. Diz ajuda na cia. Estou aqui no gajo, não consigo ver. Foda-se, meu. Sério, caralho. Milo, de onde? Dentro da casa. Está do lado de fora, na rua, na casa. Oh, venho aqui a assim, caralho. Estou morto, caralho. Nasceu em mim. Calma, estou-me a levantar. Oh. Foda-se, morri, caralho. Não paras quieto, não, meu. Porquê é que não ficaste acampado num sítio? É incrível. Quando não jogas com a malta, chegas aí, ei, acampado e fingia contigo. Quando estás aqui a jogar, andas sempre a correr de um lado para o outro. Estou na primeira andar, primeira andar, primeira andar. Fio. Ui. Era uma caixa de vida, meu amigo. Outra? Um caralho. Gastas muita vida. Ui, está aqui um.
ao fundo. Não, Gastão! Ai, caralho! Não está à frente, é aqui. Já abre o buraco. É. Tá, tem mais fundo. Ai, cara, estão acampados nas ervas. Estão quatro, pelo menos. Levanta. Ai, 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 caralho! Ai, ai. Foda-se. Foda-se, estão à esquerda. É pá, o matar-me está rápido, foda-se. Aia, um caralho. O que se passa contigo, Miller? O quê? Eu estou médico, caralho. Andamos a levantar a herda à vida, caralho. Vocês não protegem? Queres o quê? Ó, oh, nasci num. Vou logo tiros. Estão os gajos todos acampados, deitados, meu, atrás da vegetação. Não é porque não gostas de mim, que ainda não me deste vida. Foda-se. Já te levantei, já te dei vida, foda-se. O que é que tu queres mais? Está aí outro, está aí outro. Calma, deixa-me nascer, caralho. Pois diz que não... Ai, caralho. Ring my bell. Só que eu fiz a reload quando não devia. Roubaste-me aquilo. Roubei-te aquilo o quê? Não, por acaso eu matei. Eu é que o vejo primeiro, foda-se, para a frente. És muito fino. Eu ainda não consegui arranjar um ponto de equilíbrio. Não faço pouco. Ei, aqui dentro da casa. Dentro da casa. Quantos? Dois. Quantos muitos? Fecha a porta. Ah! Desculpa, amigo. A casa está cheia. Dá mais! Vai caralho! Mexa peida! Mexa peida! Oh, faz-te fazer! Quieto! Sai daqui! A porta da atração! Agora faz isso a correr e a tentar fechar a porta e ficas do lado de fora. Está aqui um gajo, está aqui um gajo no A. Onde é que é o quê? Não sei onde é que é o gajo. Está aqui. Aqui, onde eu morri. Agora mata ao lado. Atrás ou pela frente? Olha, saíram para a minha esquerda. Estão dentro da casa, vou ter com vocês. Ah, matei-o. Eu livrei-te o cu, agora me foda-se. Está aqui outro, caralho. Eu disse que eram dois. Está outro lá em cima. Matou-me. Foda-se, eu pensava que tinha granada. Revive. Não? Está a disparar para mim? Não, aqui estes caras. Já está nervoso, meu. As gente estão cá em cima, caralho. Em cima onde, caralho? Mas a sonhar, meu. Estou a chegar lá. Ah, já estão a levantar. Oh, meu, é? Pega, para de correr, meu. Foda-se. Esta merda não é assim. Se fazes drifts, esta merda falha. Acho que não sei. Ao fundo, na rocha. Já está a sor. Se já sabes que fores para a esquina e fizeres a scope, ele inclina-se. Sai, matei um. Então começa a fazer isso. O outro está morto. Está morto. Sei que estavam a fazer revival, gajo. Ah, cara, estou batido. Foda-se, à esquerda. Está deitado à esquerda, filha da puta. Ao pé das escadas. Já vi. Ao pé das costas. Metem-se em cada sítio. Parecem dois. Oh, caramba, é mim. Então. Ai. A dar revival aos outros companheiros. Jesus.
Primeiro sempre é o squad leader. É o squad leader que se vai lá. Pois. Primeiro é o squad leader. Depois é o COS. Tô na madeira! Paca gajo! Eu sou uma carroça. Ai, filha da puta, viu-me! Foda-se! O gajo está deitado no meio da. Está no celeiro! Está no celeiro no rechão! Está cá fora! Isto não dá para vocês me levantarem aqui. O Grêmio está ardeiro! O Grêmio está ardeiro! Está com fogo no cu! Ajudem-no! E o senhor também! Pode-se morrer dentro. Para quem é que tu foste a correr feito parvo? Não é para levares à letra, tudo o que um gajo diz, foda-se. Anda lá, deixa eu nascer, caralho. Foda-se, que merda deste bug, meu. Nunca mais corrigi isto. Tenho munições. Perder é estar em um gajo deitado e não um lado. É o normal. Quando eu estou a disparar, estou um A4, gajo. Ei, chefe! Desculpa, patrão, desculpa. Bota! Caralho, não tenho balas, tenho 8 balas, pô. Os 10 eu tenho aqui. É para fazer spread, caralho. Controlar as balas. Eu não tenho o lado aqui, não sabia. Está na outra casa e no celeiro. Foda-se. Dois no celeiro. Mas quem é que está ao longe em vez de estar ao pé da squad? Pois, tinha que ser, não é, Fio? Nasce em mim, pá. Não é nasce em mim? Porquê é que não estás ao tempo ao pé do pessoal, caralho? Estás sempre a jogar sozinho. Mais valia metermos o outro gajo na squad. Pelo menos o gajo levantava, corria, ia, saltava, chorava. V-cover. Sim, o V-cover. Ao menos andava sempre com a malta. Vamos quicar o gajo ficou triste. Foda-se. Caralho. A Sanders nunca mais vai voltar a jogar BF se não aceitar. Pois. Isto é de fodido. Um dois à frente, hein? Um está down. Aqui, gajo de suporte. Levantar. Ai. Não vais levantar, cabrão, que eu não o deixo. Não vais levantar, que eu não deixo, caralho. Meu, ele fez alguma coisinha. Olha, afinal, olha, meu Deus. Calma, não, patrão. Você está espetado no pau, não sei. Ah, morri, estou a fazer reza. Ih, três, do lado esquerdo. E um é Robocop. Robocop a passar pelo lado esquerdo. 20 e 31-6, hein? Cara, grande acampada. Não suporte, esse suporte andou aí sentado. Sempre um suporte em qualquer lado a matar o. Não, mas estou a dizer da nossa equipa. Sim, sim, faz parte. Morri. Atrás, mano. Atrás o quê? Atrás fez uma parede. Atrás de. Atrás de mim está uma parede. Vai na casa. Já mataram. Mataram. Patrão, espera aí, caralho. Eu não consigo dar a vida, caralho. Foda-se. Foda-se. Você tem sarna. Tem muita sarna, caralho. Foda-se. Só Miller dá-me, não me desce. Dá-me tudo de sarna. Foda-se. Traz o bicho. Sai! Vem aí, vem gajo! Esquisse para cima! Bota! Oi! Foda-se! Onde é que vai estar? Tu não há. Eu sei que estou no A, não quero saber isso. Ih, caralho! Foda-se, já morri.
patrão manda aí para o ar, não vem? Patrão não vale nada. Estão aqui a dar-vos apoio e suporte. É, olha o apoio, eu no chão. Ai! Parti um dedo! E esta física dos gajos a morrer que é do melhor. Bate com a cabeça no chão e começa aos saltos. Está tudo um celeiro. Olha, uff! Fumecas! Uff! Fumecas! Oi? Já tem um gajo que eu preciso de mão. Pô, dá-se para levar com granadas! Ui! Ei! Não, não dá. É onde, patrão? Na estrada, eram dois. Um ali. E está ali outro, começa a disparar atrás da parede. Está certo. Tinha lá um bruto. Mas morri mesmo. Estava morto, era o Grêmio, caralho. Foi boa, Grêmio, foi boa, mas o gajo não é que a gente bateu à porta. O Grêmio está calado, o que é que se passa? Grêmio, estás aí? Fala, homem! Tenhas medo! Ah! Atrás! Patrão, você, não sei, é o que eu digo, você tem resmenga. Como assim? O gajo nasce em você, é logo tiro. Não. Isto está cheio ainda. Está cheio? É de área? Cara, dá-me coisa. Foguinho lá para fora. Olha o gajo assar. Temos febras. Morto. Temos febras. Está morto. Ah, depois está, eu sei que está. Assistência, foda-se, roubaste-me aquilo. Roubei aquilo, então o gajo está a barder, é? Fui eu que mandei o molotov. É o caralho. Cabrão. Ih, matou-me de pistola, filha da puta. Estou aí. Oh, capa. Obrigadinha. Uma alma caridosa nesta squad. Finalmente. Venha munições, cara. O patrão, é para o cheio, você está no lado A. O que é que se passa? O GPS está fedido. Ou estava? Acho que o GPS está fedido. Como é que está isso aí? Vou levantar. Oh, tá vida, mais Miller, vida. Ai, a puta que pariu. Miller, no teu lado direito, do outro lado do muro, estão três gajos. Qual muro? Há tanto muro. Foda-se! Dispara e coisa. Mas coisa. À vossa direita, cara. Com tantos muros. Anda no muro. Três tickets. Vamos perder. Três tickets. Brinca. Três tickets. Olha, ontem ganhámos um com um ticket. Não foi ontem. Acho que foi ontem. Não, foi antes de ontem. Pronto, vai dar tempo os gajos a ganharem. Por 20 e tal ou 30 e tal. Fogo! Filha da puta. O quê? A tua porta fecha-se de todo lado, cai e o gajo mata-me. Que o bad da sneaky por trás ganhei. Olha, um regi, não? Ok. Olá? Oi? Está morto. Há um gajo ao pé de mim, vocês não vêm matá-lo, caralho. Está um gajo ali na casa. Cuidado. Bota para o próximo. Não espero que seja roteiro. Eu não consegui fazer esta merda, caralho. Foda-se. Não tem danos? Hã? Ah, se preciso fazer dano com danos. Já não é hoje. É isso, tens de falar aí com o patrão, que ele é que é o peso. O que é que faz? Ah, não, tranquilo. Mas na diária tinha de fazer dano com o tanque, mas caga nisso. Mas queres ir para um tanque? Não. É frontline.
Até quando eu tive ao um bocado do tanque, tinhas dito que eu tinha estado do tanque. Tá, mas eu não tinha visto ainda. Oh. Lembras-te de eu ter perguntado como é que se via? Agora tenho a rifle. Ah. Vou fumar um canhão. Oi? Onde é que vais, patrão? Vais fumar aqui um canhão? Ó, oh, patrão. Ai, rifle. Rifle. Aí, caralho. Jesus. Olha que uma arma, caralho. Caralho. Retardão é, caralho. Vou já para a caralho. O que é que vê seja, não é retardão? Sim, é esse mapa, exato. É capaz. O patrão, ordens de squad. Ah, pois não está. Ah, organizem-se, digam para onde é que vão, vocês vêm um para cada lado, para alguém, um caralho. Tendo a ver a ordem. Quem é que é o gajo? É o gajo que foi fumar, é. Caralho. Fumar é com vício. Ah, em mim, em mim. Desceu agora? Foda-se. Caralho, meu. Desde a merda. Ai, que caralho, que caralho. Vamos a controlar a batalha. Vamos lá foder esta merda. Este é mínimo para si. E é quando eu morri tão gajo. Eu. Filha da puta, estão cá em cima. Dois. Caralho. Eu caí aí à frente um gajo, na porta de entrada. E pelos vistos no primeiro andar também. Olha a posição. Ajuda-me! Pronto, está morto. Já capturamos o A. Capturar o B. Temos que ficar a guardar A ou não? Não. Temos que capturar A. Está tudo a capturar A. Ah, meu Deus! Caraca, esta merda nunca mais corrigem isto. Nunca mais vê poucos tiros. Ah, Grêmio, tu és um gajo espetacular, meu. Vai à ganância. We have taken objective Anton. Olha um gajo à tua. Este? Sai de combate. Sai de combate, eu não estou em combate, estou a reparar a vida. Corre! Vai! Para onde? Anda aqui, Miller, anda aqui! Caralho, filho! Foda-se, morri! Caralho! Os gajos estão lá em cima, foda-se! Estão lá em cima e ao lado! Temos que ganhar! O gajo está a vir para nós! Sai do patrão! Vamos lá largar o vizinho, caralho! Foi? Hum? É? Oi? Venham comigo para a gente conquistar aqui! Não!
Tens de seguir as ordens do squad leader. Filha da puta, veio outro e fodeu-me, cara, me dei uma picareta. Olha lá. Acho que eles estão aí, sim. Caralho, está atrás da fundação. E à frente, cuidado. Gajo de machine, ok. Estão em C. Patrão, então! Enganei-me no caminho. Foda-se, é pá, a gente tem que conquistar lá em cima, não. Só estamos fodidos. Estamos fodidos o quê, meu? Só precisamos da B e C. Está sempre ocupado. Eu não procurei uma caixinha. Isso. Ah, está lá um gajo deitado lá dentro. Manda uma noite. Falhaste. Ah, eu queria uma caixa de médicos. Saiu para a direita. Está a surdo, meu. Dois aí à entrada. Os dois mesmo à tua direita. A do revólver não dá para fazer scope, meu. Foda-se. Dois à tua direita, manda uma granada a mim. Sim. Isso. Um já foi. Vejo o outro. Obrigado. Hã? Espera aí, estava a ver se estava mais gajo, caralho. Eu dei-te as indicações que tu não aguentas! Tens o dedo fraco! Eles estão entrando a ver para trás. E estão a ir ao C também. Se é, para de ir ao A, caralho. Olha o C! Não reclames com o patrão, que ele dava ordens excelentes, é? Excelentes! Não estava a ordem de prender a B. Não, mas a B é nossa. É? Mas já um bocadinho não era. Não havia indicação nenhuma. Não, desculpa, patrão. Havia. Você é genial, excelente. Magnífico. E que não vou te duvidar. Pessoal, está tudo na C ao pé do comboio. Está tudo à espera da hora de ponta. Estão lá 4 gajos. Um dentro do comboio e dois e quatro fora. Sério, caralho. Estes gajos com machine que dão poucos tiros e matam a cada um. Ganda médico! Sabes que o jogo está uma grande merda quando ainda agora estava em primeiro. Bota para você! Patrão, então. Não sei, deixa-me pensar, deixa-me tirar aqui o plano. Vamos esperar para cima de combate, deve lá estar a gente, mas eu não vejo ninguém. Não vejo ninguém de comboio. Está aqui o gajo deitado. Foda-se, está deitado. Está vivo? Ui! Ah, cabrão! Aguenta, senhor! Aguenta! Não tenhas dedo fraco! O nosso gajo ainda está aí. Não sei onde é que estava. Aí estão aqui vários! Olha ali o gajo, caralho! Um down. Tem sempre balas, foda-se. Aguenta! Não cheguei a tempo de matar nenhum. Ah, está ali um! Não fujas! Olha! Vejo aviões! Olha os aviões lá atrás! Onde é matinhos? Já temos coisa, vamos já. Vamos fugir. Patrão. Ah! Você está a falhar, mas você é genial, é excelente, mas está a falhar. Não.
Não há que fazer mais rápido que eu. É chute com chocolate. Missões. Oh, padrão, o que é que se passa? Estava a construir. Você estava parado? Estava a construir. Foi, estou aqui, ah. Aqui à entrada. Nunca se entra pela entrada principal. Olha, está tá ali fumo vermelho. Oh, patrão, o que é que se faz? É red zone. É a casa das meninas. É o cara. Ora, pessoal, vamos repetir a guita. Bora repetir a guita. Ui! Ui! Atrás de mim. Olha aí embaixo. Olha aí embaixo. Foda-se. Olha o outro, olha o outro. Não, caralho. Por que é que não aguentas, meu? Deixa de ser ganancioso, caralho. Vês três pessoas a morrer, não vais a seguir. Aguenta. Lá temos o C e o A. Olha, olha, olha. Estão a ir para o C. Estão a ir para o C. Está mais, mais, mais. Acertei-lhe um tiro. Dos escombros, junto à caixa de munições, a ver as comboios. Atrás? Sim. Há um gajo em cima do comboio, está down. Estão a avançar para os comboios. Aí para a bandeira. Este? Olha lá o outro. Outro à frente do C. Ei, já matei um gajo. Yupi! Ah, cabrão! Está o gajo a ir para a zona da caixa de munições. É que um gajo desliza. Agora tu vê gajo a deslizar. Ah, ladrão! Ah, ladrão! Desculpa, diz? Correr e baixar-te. Vou correr e baixar. Não. Foda-se, para de tirar kills, caralho. Foda-se. Vistos primeiro? É, vistos primeiro. Minhas bolas chegam lá primeiro e vistos primeiro. Ok. Onde é que tu vais? Onde é que tu vais, ué? Foda-se. Joga em equipa, meu. Vamos chegar aí a C, dos dois lados. Mais por trás. Como é que está? Não está lá muito famoso, não. Ui, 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 trás, foda-se, está debaixo da ponte, quebra, meu. Obrigado, Jé. Foda-se, está bem, depois estarmos todos mortos, meu. É sempre a mesma merda, meu. Olha, agora vou eu. Foda-se. 3 a chegar a ti. Já matei dois gajos. Missões. Caralho, tá um sniper, pra onde? O gajo ainda ali está, meu. Tá lá outro, não matei um. À esquerda. Rez. Patrão. Alguém? Vês? Estás ali. Aí está o Bartir. Não, aí é nossos. É? Para dar tiros. Eu prometo. Vês? Quem sabe? Ok. Dia. Há um açor aí para o B. Na porta de lateral. É da esquerda ou da direita? Da esquerda. Porta lateral, da esquerda. E há mais pela porta lateral, cuidado. Esquerda ou direita? Foda-se. Ixi, caralho do sniper, meu.
Cara, está aí um sniper nessa porta lateral. Se calhar do direito. Ai, o caralho. Acho que é um peido. Desculpe, patrão. Traz-o pela frente. Dá aí um gajo. Aí outro. Ah, caralho, meu. Patrão, você é resminga, meu. É resminga, traz tudo. Ah, nasceu. Puseste coronadas para o B? Aqui. Apareceu. Mas tinha posto. Vamos ver aí o sniper aqui. Está limpo? Pois, por exemplo, imagina, nós temos a bandeira e perdemos já. Ei, está ei. Está aqui um gajo, meu. Cara, estes gajos me matam rápido para caralho. Acho em mim. Vou inventar uma nova arma ou uma arma diferente. Parece que estão todas fixas, todas péssimas. Acho em mim, caralho, rápido. Assim tão rápido. Batir de onde, meu? Foda-se! Um caralho! Jesus! Derro de pio o gajo! Isto é estúpido, porque tu na, acabas de nascer e já estás a levar com tanto tempo que não percebes de onde é que os tiros vêm. Este jogo está com uma falta de noção de onde é que estás a receber tiros. Devia haver aquela cenazinha que alguns jogos têm, quando sim, sim, as setinhas para indicação. Meu, tem isso? Você não tem? Tem, tem. Ah, tem. Mas tem. É no telemóvel. Exato. Quer dizer que o meu jogo tem isso? É, pois. Não vamos pela frente, vamos pelo lado, senão... Só está um gajo. Botão, mas isso diz. Proteger o C, proteger o C. Foda-se, caralho, mano. Olha a merda do tiro. Grande. Medic, medic. A ir para o B. Medic ou? Medic, medic. Opa, cala-te. Onde é que está o medic? És otário, continuas a correr, vês um gajo morto. Ele é medic, ele é medic. É parvo. É um gajo na bandeira mesmo, já lhe dei um tiro. Um tiro não, uma granada. Um diz o Miller, um. Oh, então me deu sinal de um. Até aí. Está a outra aí logo à direita. Deitado. Viram? Deitado. É. Ele aqui deitado, olha. Vês? Deitadinho, olha aqui. Olha, estava aqui outro. Olha aqui a caixa. E estava aqui outro. Olha aqui a erva. É. É, bebê. É. Foda-se. Macho. Tanto o gajo à frente e mata-me a mim, é sério, meu. E essa é a de... E porquê é que não vais levantar? Posso morrer? É verdade, é verdade. Foda-se. A sério, meu. E a bandeira do adversário e a gente pode ficar sem spawn. Queres que eu faça spawn no fogo? Estavas-nos a queimar, ou se eu é? Tu não, aqui não queima, doutor. Eu tenho calor no cu. Ninguém me vê aqui. Não? Eu vi. Ora bem, estamos só com uma bandeira, como é apanhar outra, não é? Pois. Ó
Calma. É para parem de passar à frente, caralho! Foda-se! Estou a vir para a C, estou a vir para a B. Para a B. Morri atrás, atrás, Dragon. Atrás. Foda-se! Atrás, mas bota atrás nisso, ó, é. Cuidado, Graham, estou aí, gajo, aí à entrada. Disse, Graham. Anda comigo, Dragon. Como é que o merda do meu tiro falha e eles dão headshot ao longe? Foda-se. Oh, Dragon, anda comigo. Era, oh, eu ouvi a primeira. Meu, foda-se. Eu ouvi a primeira, ó, seu é. Não sei onde é que estás. Estás aonde? Estás na BF, fui eu. Estou. Pela merda. Bebê. Estás a jogar melhor que eu. Para mim já chega. Mais um, é o último. Não posso. O último. Impossível. É o último. Anda, antes do Vitinho, bora. Não posso. Também vou jogar o último, caralho. Não posso, vou dizer que não posso. Ai, caralho. Estavas uma castada. A minha mulher, muita última cena, me fecheira um vídeo. A menos de um quarto. É tudo triste, as esquerdas. Não, pronto, é para sair, é para sair. Não é nada, isso sou eu. Não, o patrão está cá, eu não jogo mais. Mal, Maria. É sim. Tem que treinar para chegar ao meu nível. Não, vou já sair. Acabou o dia 2. Até amanhã, malta. Fiquem bem. Tchau. Amanhã. Dragon! Saiu, pá! Foda-se, o Miller! Estavas-me quase a beijar! Não era o Miller, era o Gren! Foda-se! É o teu sonho! Eu te beijar! É. Fazer caralho! Me enganaste. Tua prima. Nunca me enganaste. O Graham, és tu o squad leader, hã? Indicações. Indicações, Graham. Assim é que é. Só caralho. Ai. Chip, potato, chip. E esse gajo aqui? Cabrão! Seis gajos na TV! Morres ou não, caralho? Não morras, meu irmão, não morras! Eu vou já matar só para tu não encheres! Foda-se! Está em cima, meu sniper! Foda-se! Não é um assalto com. Carabina. Vale a pena. Está tudo a morrer, meu. Deixem-me nascer. Foda-se, e conseguiu-me dar um tiro. Eu vou morrer, está um sniper na torre em frente. Get. Sossega. Não! Foda-se. Que merda foi esta, caralho? Pegando médico. Devia ver mais como tu, pá. É tu, Conas.
90 mil. Foda-se, caralho, meu. Como é que há tanta gente à frente dele e eu é que morro? Como é que eu vou levantar? Com os gajos lá à frente. Olha, se é para levantar, levantas, não ficas parado. Não estava a ver os gajos. Tu me boeda gajo. Tu demoras muito tempo a processar a informação, mano. Deco, ich habe eine Granate. Próximo. Vida, eu preciso de vida. Não há médico. Basta a vida. Estão no B, estão no B. Estamos a perder esta merda. Precisamos de outra bandeira. Foda-se. Puta que pariu. É um creme. Enganha o A. Um vez do COE. Isso é coordenadas. E tanto gajo, foda-se só do caralho, meu. Quantos? 4. Um down. Não consegues levantar, pô, não, Mila? Não. Foda-se, meu. Os caralhos a disparar contra nós. Ok. Ah, bora para lá. Se é, tens de estar coordenadas, caralho. És tu o líder. Vou dar. Eu vou, estou a dar agora. Espera, caramba. Ai, ninguém. Vou capturar agora. Vem lá, vamos empurrar. Sítio. Dois em baixo. Ah, meu, estou-lhe a dar tiro na cabeça, meu. Foda-se. Sério. Vai ir, se é, cuidado. Vocês cá vir? Eu já não estou a ver ninguém. Obrigadinho. O Grêmio não te levantou? Não. Está bem ao pé de ti? Anda cá levantar-me, se faz favor, anda rápido, rápido. Já estás levantado, cara. Estão bem, caralho. Não estás de contenção. Ai, squad leader da treta. Foda-se. Oh meu, foda-se, só vejo um tiro, meu. Como é que o gajo dá headshot só com tiro? Foda-se. O jogo não sai headshots com tiro, mano. Aquele tipo de arma. Cuidado, estão aí muitos em cima. Estou a ver. Foda-se, agora é que. Agora? Foda-se. Como de quase líder, tens de estar atento a tudo. Não é só dar indicações. Ei, Jesus! Como é que é possível que atrás siga? Cuidado, cara. Vai ir tudo lá. Um
Atrás do sol, meu, não deixa ver nada. Ó. Oh. Ok. Acho que o mataram. Não. Agora que tá. Foda-se. Tá outro. São dois. Foda-se. Não, se corre de merda, mano. Aqui a chegar, peraí. Estou a ir lá. Tem os dois na A. Caralho. Foda-se. Ai, eu morri. Morri na A. Vamos proteger o B e o C. Merda do fumo, meu! Pá, não, foda-se, isto não é possível, meu. Caralho. Vira-se e mata logo. Ah, eu não morri, estão lá os gajos todos. Está a correr muito, muito mal. Foda-se, meu. Caralho, já me tirou a vida quase toda, meu. Puta que pariu. Down. Mas consigo ver. O pessoal não fica a segurar as bandeiras quando elas estão lá, mano. Foda-se. O soro. Ah, mas sério, caralho. Ao longe com a arma de assalto. Caraca, tanto tiro que lhe dei com a machine. Obrigado. É que eu já te dou a vida. Munições.
estão aqui todos, olha-os aqui. Só que eu ainda estou a reparar. Caralho, meu. A tua soro outra vez. Down. Outro, matou-me. Não entendo. Já que é sniper. Trás, trás, trás. Vim para trás. Cuidado aí, esse gajo. Boa. Ao fundo. Tá a soro um. Foda-se. E tá aqui outro. Matam, matam. Não consigo, meu. Ih, o gajo matou de pistola. Enganei-me a puxar da... Foda-se. Puxei munições em vez de puxar o cara da secundária. Virar bem rápido. Está aqui um! Foda-se! Olha lá outro! Foda-se, tirei 56. Tá, ok. Bora, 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 bora. Down. Aqui mais. Foda-se, caralho, mano. Uma pontaria do caralho. I need healing. Outro baby. Oh, foda-se, perdemos as bandeiras todas, mano. Foda-se. Bê, bora. Em frente. Ia, filha da puta. Ainda estou com 34. O quê? Foda-se. Ah, vamos cortar bem. Ardeiro, galera. Ah, filhas! Achei-me, Mil, rápido. Calma, meu. Esta merda fica a ver quem é que matou. Putas, um suporte. Aí a filha da puta, meu. Foda-se. Fica, cabrão. Já deixa de ver. Passar. Lá. Anda aqui por baixo, caralho. Por baixo sempre. Precisa ajuda no V. Precisa ajuda no V. Que eles estão todos aqui. Manda esta ordem para lá, caralho. Está bem, mas a ordem foi antes, caralho. Foda-se. Caralho. Merda de score. Epá, mas como é que é possível, cabrão? Foda-se. Esse é um coador, é? Grande médico. Este é sempre assim. Munição.
Vamos manter. Olha lá. Vamos manter. Vamos manter nada. Eles devem ir para o outro lado. Foda-se, que merda! Caralho, está ao pé do meu corpo, quase. Vai correr para o teu lado. Só que é Natal todos os dias. Antes. Três. Vamos à B. Não. Pera, fica aqui, fica aqui. Vamos vir gajos para aqui. Foda-se, ficou surdo, meu. A B, tu irá a B, venham lá a B. É na Ásia, fica agora na. Já estou na, caralho, não sai daqui. Ah, vamos ganhar, faltam 55 segundos. Eles já desistiram. Então lá. Ai, a matei 3, morri. Não avisas, meu. Agora foi uma falha do caralho, meu. Estava distraído agora. Matas e estavas distraído. Distraí-me assim de repente. Filha da puta. Ah, e aí que eu estou a levar tiros atrás? Ah, cabrão, pelo fumo, foda-se. Hã? Isto é possível. O quê? Ah. Mas que empate, caralho! E é a primeira vez que eu vejo isto, desculpa lá. Estás tinha 11 tickets, que foda. Está bonito. Está certo. Bem, para mim já chega.